E aí, galera, bom dia, quase boa tarde, né, mano? Você é louco hoje, pelo amor de Deus, né, gente? Vocês estão ligados, né? Por que que eu cheguei tarde aqui? Por quê? Por quê? Por quê? Vocês que estão ligados, estão ligados, né? Porque eu dormi demais, gente. Acordei às 11 horas pra fazer aquele café. Fui dormir tarde, cara, ontem. Assistindo o quê? Estúdio Ghibli. Assisti dessa vez Viagem de Chihiro. É uma viagem, maluco. É uma viagem. Meus amigos, é uma viagem, hein? Fiquei na dúvida se eu ia abrir live hoje ou não, por ter acordado tarde, e também porque eu. Formatei o computador ontem. E aí, tô instalando tudo ainda. Gente, que arte linda essa do Gui, vocês viram? Eu não vi o final dela ontem, mano. Eu não tinha visto o resultado final dela. Tive que sair. Deixa eu pegar aqui para mostrar para vocês. Muito bonita, cara. Olha isso aqui, ó. Olha que bonito. Festa Furry. Festa Furry. Isso aí. Muito bom.
Aproveitar para perguntar, vocês viram o último projeto que eu postei lá no ArtStation? Postei outro que eu fiz para a galera da Pumpkin Studio. Opa, e rolou inscrição aqui. Muito obrigado, Stalingrid. Stalingrid. Bom dia, muito obrigado, querido, pela sua inscrição, ó. Beijo no teu coração. Que ótimo jeito de começar uma live. Você que tá aí, ó, com o teu Prime aí guardado. Quer dar aquele escorrega aqui pra nós? Escorrega aí. Escorrega este Prime. Muito da hora. Posso até pegar, como eu tava falando, a arte lá que eu fiz para você, para galera da Pump, que posso pegar aqui para vocês verem. Eu não tenho como mostrar, teve até gente pedindo para mostrar o processo. Gente, eu queria muito ter postado o processo inteiro, né, o concept e tal, assim, tipo, as etapas e tudo. Seria muito mais interessante para portfólio. Caiu alguma coisa no meu olho. Seria muito mais interessante para postar no meu portfólio, mas eu não posso postar, né? Porque por conta do produto deles lá, tem até outros personagens que eu não posso postar. Eu posso postar alguns, mas outros personagens eu não posso postar. Tem mais alguns personagens que eu não postei porque fazem parte da história lá. E quem compra a história deles precisa ter a surpresa. Faz parte da experiência de quem compra o produto deles, da Pumpkin, né? Então, se eu for postar, eu não posso, a menos que seja lá pra frente, quando já for uma história já bem conhecida, assim, tipo, bastante gente já utilizou dela. E aí, quem sabe eles liberem pra postar, mas até lá não, então eu acabei postando só esses, e não posso postar as etapas também, todo o processo, porque também faz parte do que vai no produto lá. Né? Essas explorações e tal. Lá eu tô, é possível entrar no mercado de arte fazendo desenho no papel mesmo. Tenho visto muita coisa, mas só digital. Quero te dizer, hein, Tomatizou, que com toda certeza é sim. Eu quero te dizer que a arte no tradicional, cara, ela é muito mais valorizada do que a do digital. Certo? Por exemplo, artistas que fazem arte para Magic the Gathering. Muitos deles fazem arte no tradicional, passam para o digital só para que haja comercialização da arte ali, botar na carta e tal. Mas a arte original, ela é no tradicional. E eles vendem essa arte do tradicional. O Magic the Gathering disponibiliza, tipo, para o cara vender ela, do tradicional, vender por um preço muito incrível. Muito. Certo? E tem muitos artistas que fazem isso, beleza? Outros caras que fazem no tradicional e passam pro digital só para comercialização. Galera da HQ, galera que faz capa para revista, galera que faz capa para livro, essa galera toda aí. Muita gente do D&D, do Pathfinder, lá, Pathfinder, não sei qual a pronúncia, mas muita gente que faz coisa para essa galera aí, para essas empresas, também fazem no tradicional. Certo? Tem muitos artistas desses que eu sigo que são do tradicional também. Eu gosto muito das pinceladas do tradicional, eu gosto muito de simular um pouco disso no digital, dependendo para que trabalho eu for fazer. Eu gosto de simular um pouco essas pinceladas aí, mas não é uma característica do meu trabalho, não é, o meu trabalho não tem todo esse brushwork. Eu trago um pouco disso, mas também puxo mais para o digital do que para simular o tradicional. Vou pegar alguns exemplos de trabalho para a gente comentar sobre isso, tá, Tomatizou? Deixa eu ver só o que é que vocês estão falando aqui. Bom dia, galera, todo mundo que tá chegando aí. Tem um professor da faculdade que faz os rótulos para cerveja, roleta russa. Olha que interessante. Muito da hora, mano. Vejo uma galera entrando nessa área aí também. Eu acho que trabalhar com desenho é você ser criativo para o teu cliente, cara. Já tiveram pessoas que chegaram para mim procurando fazer logo, algo mais simples, minimalista e tal, e eu sugeri um desenho para fazer ali a logo dela e a pessoa aceitou, né? Na maioria das vezes, coisa para banda, né?
mascote também. Às vezes a pessoa chega com uma ideia tal e eu falo, pô, por que que a gente não faz um mascote aí? Tal, pá, Rudy. E aí, fui lá e fiz. Referências. Este cara aqui, ó. Deixa eu abrir a tela do. Mano, que incrível. Muito obrigado, Streamlabs. Eu resetei, eu formatei meu PC, como eu falei para vocês. E aí apagou Streamlabs, né, mano? Tive que instalar de novo. O que é que eu pensei? Vou ter que configurar tudo, talvez não dê para fazer live. Quando eu baixei o Streamlabs, que fiz o login, ele perguntou se eu queria resgatar a configuração que eu tinha do meu OBS. Quando eu resgatei, voltou tudo do Streamlabs. Tudo. Baixei o OBS também, né, o normal. Instalei. Vou ter que organizar tudo de novo, porque ele não pediu para organizar, para resgatar nada. Mesma conta, mesma coisa, cadastrei lá e tal e Streamlabs wins. Ah, beleza, vamos lá, deixa eu mostrar aqui para vocês. Olha esse cara aqui, ó. Zlani. Não sei qual é a pronúncia desse nome, desse primeiro nome dele. Maníaco. O cara é um maníaco, velho. Olha como algumas artes dele lembram muito, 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 muito o tradicional, cara. Eu não sei se ele faz um tradicional e passa pro digital para ir para uma. Não, acho que falta aqui, ó, tudo digital. Ele é muito bom, cara. Ele é muito bom. Olha isso aqui, ó. O brushwork dele é uma parada que eu simplesmente amo. Olha isso aqui, cara. Olha essas sugestões de coisas aqui que ele dá, que você olha de longe e fala: Meu Deus, eu nunca renderizaria tudo isso. Só que na real, renderizar é exatamente sobre o quanto eu devo pintar uma coisa. Porque se algo tá distante, eu não tô vendo bem e eu super detalho ela, eu tô renderizando de forma errada. Então ele renderizou as coisas aqui de uma forma muito simples e de uma forma correta. Então o render que essas pedras lá de trás precisava era esse daqui. Ele não precisa super renderizar tudo. Olha o rosto do personagem. Isso é uma coisa que eu tenho que aprender. Inclusive o Mike Azevedo até me deu umas direções sobre isso aqui. Que eu preciso aprender a parar. Engraçado isso, mano. O Mike abriu umas artes minhas. E ele falou tipo assim, mano, aqui já tá bom, tá ligado? Não precisa você puxar tanto assim, já tá bom aqui, né? E eu, mano, eu daria zoom nesse rosto aqui e ia querer, sabe? Mas não, de longe já tá ok. De longe já tá bem bom, sabe? E ó, olha essas plantas aqui, você vê as pinceladas e já tá funcionando, cara. Já tá funcionando. Os pelos da perna aqui e tal. Então, um trabalho recente que eu fiz nessa pegada foi justamente um para Pump. Vou mostrar para vocês aqui. Trabalhos. Pumpkin. Ah, acho que foi a última. É, foi a última. Gregregregre. Foi o último projeto. Esse daqui, por exemplo, ó. Tá indo, galera. Pronto, abriu. Gente, muito obrigado a todo mundo que tá seguindo aí. Uma galera seguiu. Deixa eu ver aqui. Scarlet. Stolen Grid. Deu sub ali. Muito obrigado mais uma vez. Castor. Ou Maisec. Não sei se é essa pronúncia. Mister Sendika. É isso aí.
Muito obrigado a todo mundo que tá seguindo, sejam todos bem-vindos e tamo junto. Ó, essa arte aqui eu fiz muito nessa pegada de deixar mais. Onde está a minha caneta? Caneta. Cadê você? Falta. Nossa, mano, eu não vi isso. Mas ontem tava funcionando a caneta. Por que Photoshop? Por que que a caneta não tá funcionando agora? Deixa. Ih, filho, agora o papai não pode. Espera um pouquinho. É, galera, eu vou ter que instalar o drive da mesa. Que beleza, hein? Mas vamos de mouse aqui mesmo, por enquanto. Vou dar o título da live para instalando tudo ao vivo. Aproveito e edito os meus atalhos aqui com vocês. Meu microfone tá um pouco diferente, posso ver, cara, agora. Posso ver sim, porque como eu falei, eu resetei tudo. É, meu microfone não tá o meu microfone, não. Alô? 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 Alô, tá melhor agora? Minha voz tá boa agora? Alô? Alô? Deixa eu ver se o microfone ainda tá com os efeitos que eu tinha colocado, filtros. Ok, está sim. Uma delicinha, tá bom agora? Só aumentar um pouquinho. Alô? Tá bom aí? Tá bom? Tá ok pra vocês? Nossa, eu tava pegando o microfone da minha webcam. Desculpa, gente. Desculpa. É assim, ao vivo é assim mesmo, hein, produção? Que delícia, cara. Olha lá, eu sou engenheiro mecânico. Trabalho já faz 10 anos na área e gostaria de saber se como ilustrador dá pra ganhar uma grana razoável. Já fiz alguns trampos para estúdios de tatu, mas nada que rendesse muito. Então, cara. Do mesmo jeito de qualquer emprego, você não começa ganhando muito. A menos que seja um emprego lá, tipo, sei lá, você faz faculdade pra tal. Calma aí, calma aí, calma aí. Banir isso daqui. Pronto. Faz faculdade lá, sei lá, pra área de medicina que você já vai começar ganhando um pouquinho mais do que outros empregos, né? Ou alguma outra área aí que a galera já começa ganhando mais. Mas na arte, cara, tem um valor ali que você não precisa começar pegando, mas muitas vezes você começa pegando por necessidade. Eu já fiz muito isso. E aí não me julguem, mas para quem tá precisando de R$ 10, 30 é muito. Entendeu? 50 é muito para quem não tem zero. Para quem tem R$ 0, tá ligado? Mas assim, cara, hoje eu vivo da arte, certo? Tô começando a sair do sobreviver para começar a viver de arte. Isso é uma verdade, cara. Né? Mas sendo bem sincero, por exemplo, tem um amigo meu que hoje tá lá nos Jãos, que ele começou a trabalhar, ele recebeu uma proposta de aproximadamente uns 3K para começar a trabalhar.
Não sei se ele tá por aí, mas não precisa nem se identificar. O cara começou a receber uma proposta tipo 3 mil reais para trabalhar para uma empresa. Eu nunca recebi uma proposta de salário de 3 mil reais. Nunca. Mas como freela, eu consigo pegar trabalhos que me dão mais do que 3 mil reais por mês. Sabe? Então, cara, tipo, eu não sei quanto você ganha, mas vai depender pra caramba, tá ligado? Você não vai começar. E aí tem o nível do trabalho, tem pra quem você tá trabalhando, tem tudo isso que vai contar, cara. Entendeu? Tem tudo isso. É o. Teve uma pessoa que comentou lá atrás que tava ouvindo, né? O Laurentino chegou por aí, aí, isso é hora de entrar, tô indo almoçar. Pô, Laurentino, desculpa, cara. Realmente me atrasei. Hoje quem se atrasou pra live fui eu. É, o Gabi tá por ali. Muito beijos pra você, meu querido. Beijo pra todo mundo que tá aí chegando, assistindo aqui essa live. Temos 55 pessoas assistindo aqui. Muito obrigado, já rolou até Prime hoje. Quem quiser escorregar o Prime aí, tamo por aqui, vamos hypar esse trem. É, foi o Dapton. Oi lá, e tava terminando o seu podcast agora, gostei muito, né? E aí eu emendo com o comentário do Thiago, que é o Animotion aqui, e recomendo escutar o podcast com participação do Lai da Sala 1604, podcast da Revo. Muita gente ouviu e curtiu pra caramba tudo que eu comentei lá sobre a minha trajetória e pode estar ajudando muitos de vocês também a analisarem a trajetória de vocês e o momento que vocês estão ali de vida, né, e tal. Agora, uma coisa certa, cara, nunca é tarde, certo? Nunca é tarde. E outra coisa que é certa também, nada é do nada. Tudo tem uma trajetória para que chegue em algum canto. Se eu tô aqui hoje é porque eu comecei lá atrás, né? Se alguém anda hoje é porque ela começou engatinhando, né? Então tem que entender isso, cara. É um passo hoje, um passo amanhã, torne isso um hábito. Isso é caminhar, beleza? Caminhar não é tentar dar um passo hoje. É tentar dar um passo hoje, amanhã tentar de novo, depois de novo, de novo, de novo, de novo, de novo. Daqui a pouco você tá andando. Daqui a pouco você tá correndo. Entendeu? Daqui a pouco você tá arriscando uns saltos. Certo? E até para um adulto é possível levar uma topada e cair. Então se acostume, faz parte da vida. Beleza? Bem por aí. GG Almeida, lá e tem 17 anos. GG Almeida, tu tem 17 anos, maluco. Eu trabalho com commission, faço de 13 a 15, consigo fazer 1.000 a 1.200 por mês. O meu nicho são artes para músicas. Que interessante, bro. Que da hora, GG Almeida. Você é o tipo de pessoa que daqui a 2, 3 anos, quando você tiver com seus 20 anos, cara, se você manter um ritmo bacana ali, e isso não é porque você é novo, é porque leva em média de uns 4 anos ali para você realmente ter, sabe, uma parada mais sólida. Não é à toa que uma pessoa que, tipo, que é dividido tipo, sei lá, sênior, júnior, né, essa parada assim. Alguém sênior é alguém que já tem uns 10 anos de XP aí. Um júnior é pelo menos uns 3, 4 anos, sabe? Então tem tudo isso. Então, mantendo esse ritmo, cara, você vai estar bem, tá ligado? Tipo assim, você vai estar trabalhando legal, você vai estar com uma noção de como que funcionam as coisas, você vai estar mais experiente, sabe? Ainda que em momentos que dê ruim, você vai saber o que você pode fazer ou não ali pra, sabe? Então tudo isso é XP, cara. Independente de quando você começa, um cara que é novo, mas tá fazendo isso há bastante tempo, vai ter mais XP do que um cara que já é mais maduro. Porém, um cara que é mais maduro, ele já sabe, já passou por muita coisa na vida. E eu acredito que ele já vai saber, tipo, tomar decisões mais assertivas, saca? O que que você quer, meu amor? Que a tia Flá. Obrigado, mano. Era isso que eu precisava saber de alguém já atuando no mercado. Eu ganho bem porque já faz 10 anos também que trabalho na mesma empresa. Exatamente, cara.
Você começou ganhando o que você ganha hoje? Provavelmente não, né? Daí você colocou, mas sou extremamente infeliz com minha profissão. Sairia por bem menos. Então, cara, será que vale a pena se manter lá? É uma coisa que, no final das contas, cara, algumas pessoas vão te direcionar para um lado, outras vão te direcionar para o outro, mas quem vai decidir que estrada pegar é você, tá ligado? E essa decisão não deixe que ninguém tome por você, cara. Não deixe que ninguém tome por você, porque se você tomar essa decisão por alguém, vai chegar um ponto que você vai se arrepender. Vai chegar um ponto. Pode ser até da hora, mas você vai falar: não, tomei essa decisão por causa do fulano e tal, queria ter tomado a decisão. Sabe? Se for de você tomar essa decisão, tome por você mesmo. Eu já quis tomar outras decisões por outras pessoas. Se eu tivesse decidido pela minha família, pelo melhor da minha família, eu teria desistido da arte há muito tempo. Porque foram bons tempos aí, maluco. E não tava acrescentando em nada dentro de casa, tá ligado? Era zero trampos. Planejamento de um ano ali, ó. Da hora. Da hora. Enfim. Pode crer, GG. Boa, galera, isso aí. E aí, voltando aqui, ó. Ai, gente, minha caneta. Pelo amor de Deus. Drive Mesa Wacom. Ai, mano, como é o nome do modelo dessa minha mesa, velho? Wacom Mangá. Meu Deus. Eu não tenho a. Intus. Não aparece, cara, Manga Pen. Acho que por esse número aí, ô JJ, muito obrigado, cara. Tu é 10, hein, bro? Será? Mano, não tá aparecendo. Intus. Ih, mano, pior que eu acho que é porque não é essa mesmo. Deixa eu ver. Dos Manga Pen.
Wacom Intuos. Como que apareceu o nome aqui, mano? Creative Pen. Cara, não aparece. Definitivamente não aparece. CTH. Quatrocentos e oitenta Intuos Pen Touch. É essa mesmo, 2013. Essa mesa. Ok. Essa mesmo. Dois mil e treze. Meu amigo, tá funcionando. Tá de boa. Pois é, JJ, mas mano, muito obrigado, porque o número que você me mandou fez com que eu encontrasse ela. Então, brigadão, JJ, vocês são muito uns amorzinho. É, filha, saiu, né? Se você ficar mexendo, a tendência é que saia mesmo, meu amor. Pare de mexer. Tá bom? Sobe na cama, papai. Sobe na cama, papai te entrega. Pega, tio. Last TV? Não, cara, ainda não terminei.